gente, muito bem-vindo a mais um vídeo. Diego Rodrigues. Eu tô aqui no condado de Capão da Canoa e eu quero te mostrar um sobrado espetacular. Um sobrado finamente mobiliado, decorado com móveis, decorações de primeira linha. Algo que você nunca viu. É um imóvel diferenciado que você vai ver aqui no canal. Vamos lá ver comigo? Fique até o final e você vai se surpreender. Vamos lá? Então, gente, conhecer essa bela mansão aqui no condomínio Condado de Capão da Canoa, sobrado de 420 metros de área construída, finamente mobiliado e decorado. Eu quero te mostrar ele hoje. Vem comigo, vamos entrar nesse imóvel agora. Olha só, gente, aqui a gente tem de cara num belo living espetacular. Mas primeiro eu quero te mostrar aqui à nossa direita a suíte térrea. Deixa eu só encostar a porta aqui para não bater aqui. Pronto, fechado. Então aqui, gente, nosso lavabo. Dá uma olhada aí. Bonitinho, prontinho. Aqui a nossa suíte térrea, gente. A suíte do vovô, como a gente chama, né? Ou da vovó, com alguém que não pode subir uma escada. Ela é toda de laminado, bela cama de casal. Gente, lustre aqui também em cima, toda rebaixada em gesso. Vou fazer uma panorâmica dela para você ver aqui. Olha só que show. Ali é o banheiro dessa suíte, quero te mostrar. Esse dormitório já vem com split, prontinho, mobiliadinho, decorado. Olha só que show, gente. Olha que detalhe interessante. Ele separou ali, ó, a parte então do vaso, da pia, e o box é aqui atrás, gente. Deixa eu te mostrar ele aqui. Olha só, show. Legal essa ideia, né? E, gente, olha o detalhe diferente dessa suíte. É uma porta-janela que sai para o pátio ali na frente. Ali tem um deckzinho de madeira, você pode ficar sentado ali na frente, tomando um chimarrão, você que é gaúcho, e contemplando a vista aqui para a praia do condomínio. Ele é de frente do clube, de frente para a praia. Aliás, a praia está sendo revitalizada, vai ficar linda. Aqui o nosso guarda-roupa, prontinho, prontinho. E agora eu quero te mostrar o living da casa. Esse living que é maravilhoso, gente. Dá uma olhada aqui nesse belo living. Olha só que legal o separador com quadro aqui. Com uma pedra de marrom imperador. Show, né? Olha só. Aqui a gente tem quatro ambientes, tá, gente? Eu vou começar daqui, ó. Vou só te mostrar aqui. Vem comigo aqui. Olha só, aqui então a gente tem o primeiro ambiente, uma sala de estar íntimo, um sofá, aqui nós temos uma decoração de vegetação, aqui duas poltronas e uma mesinha de centro, primeira sala de estar. Segunda sala é essa grande aqui, gente, com um belo tapete persa, com a lareira revestida com granito marrom imperador e travertino, lareira ecológica. Ali a gente tem um sistema de home theater, onde você pode estar acionando pelo seu smartphone. E as caixas de som estão ali em cima, gente, ó, caixa de som, caixa de som. E aqui é o nosso ar-condicionado central cassete aqui desse ambiente. Então, te acabou de ver duas salas de estar aqui, lindas, maravilhosas. Ali na frente, meus queridos, é a sala de jantar. Eu quero te mostrar. Olha só. Aqui mais um aparador lindo, com espelho revestido aqui. Né, com, acho que é um MDF, não tenho certeza. Olha só que mesa mais linda aqui, gente. 3, 6, 7, 8, 10 lugares. Olha só que legal esse lustre aqui de cristal. Essa então é a terceira sala, a sala de jantar. E aqui, meus queridos, nós temos o espaço do churrasco. Aqui é o espaço gourmet. Olha só que top essa cristaleira. Prontinha. Gente, a casa vai ser vendida como está. Aqui então a churrasqueira, ela é automática, ela tem uma bifeteira, tá, gente? Ela é a carvão, tá? E aqui, meus queridos, uma ilha, uma bancada toda de marrom imperador, lindo demais, lindo, lindo, lindo. E aqui atrás, gente, o melhor de tudo, nós temos aqui uma jacuzzi prontinho para você e sua família curtir. Mas, Diego, se chover, não vai molhar? Olha só, meu querido,
toda fechadinha, prontinha para você e sua família curtir o verão, tomar aquele banho até em dia de chuva, gente. Top demais. Deixa eu te mostrar ela aqui melhor. Olha só. Estão gostando da casa? Se você está gostando, deixa aquele like, se inscreve no canal. Olha só, top demais. Aqui a gente tem também um banheirinho auxiliar da piscina. Tem que ter, né? Aquele banheirinho auxiliar. E agora eu quero te mostrar a cozinha. Isso mesmo, tem mais a cozinha. Aqui que você viu é só um espaço gourmet. Olha só, vem comigo, quero te mostrar essa cozinha aqui, ó. Olha só que top essa cozinha, gente. Você pode estar aqui na cozinha fazendo seu café da manhã, seu café matinal. Olha só, todo o equipamento prontinho, fogão, lava-louça. Nós temos aqui também prontinho já tudo. Não precisa fazer nada. O exaustor ali, geladeira, ali a nossa torre quente, micro-ondas e forno. E o detalhe, você pode vir estar tomando café aqui e estar olhando televisão. Você pode acordar cedo, tomar aquele café antes do serviço e ver o vídeo do Diego Corretor da Praia. Tô brincando, gente. Olha só. Aqui, então, a gente tem mais uma área de serviço, um espaço muito bom. Armários grandes. Aqui nós temos a nossa lavadora de roupas, mais armários. E mais uma areazinha fechada aqui para as mulheres, quem gosta, né? De estar estendendo roupa, que não gosta de secar, fechadinha, com vidro. Ali os nossos Junker, né? A casa toda ela tem água quente e gás central. Gente, a parte de baixo é essa aqui. Nós temos a garagem ali fora para dois carros, fechada também ali. Gente, é uma casa linda, fantástica. E eu quero te mostrar agora os dormitórios de cima. Nós temos três suítes lá em cima. E eu quero te mostrar. Vem comigo, vamos lá. Aí então o nosso living, mais uma volta aqui no nosso living. Vou fazer uma panorâmica aqui antes do nosso living, para você ter uma ideia do tamanho dele. Olha só. Tô aqui no cantinho. Lá, tô eu no espelho, ó, show. De bola essa casa, gente, olha só. Linda, né, gente? E deixa eu te falar o melhor. Essa casa pode ser comprada com um parcelamento direto com o proprietário, bem facilitado. Aqui nós temos um jardim de inverno com plantas verdadeiras. E agora vamos subir. Aqui é a nossa escada com iluminação, com aço escovado em inox, toda ela revestida com marrom imperador. Meu querido, esse granito é muito top. Esse granito hoje, com a pandemia, deve estar em torno de R$3.000 um metro quadrado. Eu quero te mostrar então aqui a primeira suíte. Essa aqui da frente. Gigantesca, com closet e com sacada de frente para o clube. Olha só que linda. Aqui nós temos uma poltrona. Eu vou fazer uma panorâmica aqui para você ter uma ideia. Olha só. Vou te mostrar depois o banheiro e o closet dela. E aqui a nossa televisão. Prontinha, prontinha, prontinha. E o melhor de tudo, gente, olha o tamanho dessa sacada. Pra você sentar aqui e ficar curtindo o movimento aqui do clube. De frente pro clube do condado, gente. Ali é o clube, salão de festa, sala de jogos, academia. Piscina térmica fechada. Essa que você está vendo, essa areia, eles estão revitalizando a praia do condomínio. Aqui é uma praia artificial, gente. Você está de frente à praia. Ali um tobogãzinho para a gurizada descer. Você pode estar sentado aqui cuidando dos seus filhos. Ou você pode estar aqui, só dá uma subiu. Tá pronto o churrasco. Tá pronto o almoço. Gente, quero te mostrar agora a parte aqui do banheiro dessa suíte, que é uma das principais. Vamos lá. Todas elas vêm com split também. Aqui então é um closet, ó. Aqui é um espelho. Esse sou eu. Não tem como ver esse espelho, né? Aqui então à direita, guarda-roupa grande, dois. Eu não vou abrir porque tem coisas particulares. Você pode estar se escandalizando com alguma coisa. Tô brincando. Aqui então, gente,
duas cubas, masculina e feminina, tá? E aqui a nossa banheira de hidromassagem, prontinha para você vir usar. E aqui o box da casa, da suíte, aliás, prontinho também, com chuveiro a gás. Quero te mostrar agora a segunda suíte. Ah, detalhezinho, antes de nós sair, temos mais esse lado aqui do closet, ó. Mais esse espaço aqui. Show, né? Vamos lá conhecer agora então a segunda suíte. Vou sair aqui para você ter uma última vista dessa aqui. Olha só, aqui é a porta de entrada. Olha que luz de cristal mais lindo, gente. Vou pegar ali para você aqui, ó. Ah, não consegui. Aqui é a porta de entrada. E agora então, acessando a segunda suíte aqui de cima, a terceira suíte da casa. Acabei de entrar, um belo dormitório, também com sacada de frente aqui. Esse aqui eu achei legal, gente, olha que foto mais show aqui eu acho que essa foto, se eu não me engano, é de Nova York, aquela ali deve ser a Trump Tower. Aliás, falando nisso, não sei se o Trump ganhou ou perdeu as eleições. Olha só, aqui então, a nossa televisão, nosso guarda-roupa, nosso armário, prontinha, com tudo, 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 tudo. E aqui, gente, o banheiro também, o mesmo estilo do primeiro, ó. A pia aqui, o vaso ali e o box separado aqui na frente de vidro. Essa, então, é a nossa segunda suíte. Gente, a suíte dos meninos que tá um show dó. Deixei por último porque tá muito linda. Olha só a decoração aqui, gente. Olha só que show. Olha aí, legal, né? Agora eu quero te mostrar a última suíte, a quarta suíte, a terceira aqui de cima, que pra mim deu até vontade de ser criança de novo. Olha só, laminado também, acabei de entrar aqui. Detalhe, tá, gente? De cara aqui já tem umas decorações de menino. Olha aí. O Buzz Lightyear, esqueci o nome do carinha da Copa. Ali o Max Steel, Capitão América e o Capitão América. Gente, aqui, tava voltando aqui, tem uma mesinha aqui, pode ser o home office da gurizada para estudar, botar o computador, o note, show de bola, né? Aqui, vamos pro parte aqui, ó. Aqui, dando a volta aqui, gente, a gente já dá de cara com a cama. Olha só que adesivo do fundo do mar, lindo, né? Com espelho e lá mais decorações legais, gente. E detalhe, tá, gente? Olha só o que eu quero te mostrar. Aqui a cama tá de frente para a televisão e essa televisão ela gira em 360 graus. Deixa eu te mostrar aqui um pouco aqui, ó. Olha só, tá girando ela aqui. Ó, girei ela um pouco pro lado aqui para você ter uma ideia, tá? Ela dá a volta de 360 graus. Ela pode ficar de frente para ali, pode ficar de frente para o outro lado, botar umas cadeirinhas ali pra gurizada ver algum filme, alguma coisa, tá? E aqui é o banheiro, então, dessa suíte aqui dos guri. Olha só, os guri aqui no meio do sul, é menino, ou piá, também é menino. Toda azulzinha, olha só que detalhe interessante aqui, gente, que temos aqui, olha só. Show, né? Não sei se você tá conseguindo ver. Aqui também nós temos decorações, naqueles nichos na parede, também de carrinhos. Olha só que legal, carrinhos da Hot Wheels. Bacana, né, gente? Aqui também tem. Gente, a casa tá à venda. Eu vou deixar embaixo aqui as informações técnicas delas, o link pro site. Se você tá vendo esse vídeo no Facebook, convido você aí no YouTube a assistir mais imóveis como esse aqui. Muito obrigado por você ter assistido até aqui. Não esquece, se gostou, deixe seu like, ative as notificações. Até o próximo vídeo. Deus abençoe. Tchau.